Hoje estamos aqui na linha 188, no antigo lixão, para mostrar a situação aqui e é onde a população pode descartar os seus lixos verdes. Conversamos com o Marcelino e até mesmo o secretário do Meio Ambiente aqui da cidade de Rolim de Moura e ele nos informou que esse é o local e viemos hoje mostrar para a população o local apropriado. A gente vai mostrar agora algumas imagens para você acompanhar, grama, pallet, madeira. Aqui é o local apropriado e a gente anda pelas ruas de Rolim de Moura, Gislaine, e a gente acompanha aí como a gente já mostrou várias reportagens onde as pessoas começam a jogar aí nos cantos, principalmente lá no bairro Jequitibá e aqui atrás do parque de exposição do nosso município. Com imagens de Júnior Moura, Cleito Cardoso, para o jornalismo do Rolim Notícias.